comentar chique, então, boa. Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Blogueirinhos e blogueirinhas. Cadê a mãe? Gente, tá muito escondida ali. Vem, mãe. Oi, gente. Tô aqui, ó. Peraí, você mostra. Eu vou vir aqui, ó. Aqui, gente. Tô aqui. Foi aqui. Foi aqui, morrer. Estou aqui, morrer. Estou aqui, morrer. Hoje, hoje nós estamos tomando um cafezinho diferente aqui e fazendo um dia de chuva. Dia de chuva. Estou chovendo aqui pra mais Santa Catarina. E tamo... Aí, ó. Que pega eu também. Isso aí, ó. Estamos filmando. Pode virar um pouquinho mais pro teu lado. Não, eu vou aparecendo aqui, gente do céu. É que é o seguinte, ó. Antes de mais nada, se você ainda não é inscrito no canal, bonita, né? Comenta aí, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha no grupo da família e conte pra nós se vocês também são... viciados em café. Exatamente. Gente, nós estamos mostrar pra vocês as coisinhas que nós compramos. A Cris lá pra fazer o cantinho do café, tá? Então, que já falou aí, se inscreva, deixa o like pra vocês, comenta aí, deixa pergunta aí pra nós que nós a gente tá respondendo, tá bom? Exatamente. Nós almoçamos agora com a Cris aqui um macarrão, até me esqueci de filmar pra vocês, um macarrão sem glúten com... frango. Fiz um macarrão com frango. E salada de tomate. Isso aí, só que eu se esqueço de filmar. Agora, nós estamos mostrando aqui, tomando cafezinho, mostrando as coisas que nós compramos... pra... isso, mãe. Fica melhor. De perto, pra vocês poderem ver com mais riqueza. Olha, gente, que papai tá aqui, ó. Nossa, vai estar quietinho, ó. Ele veio compartilhar, ele veio junto no vídeo, gente, porque ele é doido por café. Se deixar, toma café o dia inteiro, né, pai? Mas eu sou meio preto, tanto toma café. O que que você gosta mais do que café nessa vida? Da tua mãe. Ainda mais se for café da mãe, daí fica melhor ainda, gente. Então, o que que nós compramos, mãe? Vou mostrando, pode fazer um café assim pra nós. Eu tô passando café ali, gente, porque tô na folga, daqui a pouco eu tenho que ir pro trabalho. Ela trabalhou de manhã, né, Cris? Isso aí, conselho de classe. Conselho de classe, agora. Gente, então, aqui ó, tem mais dois xícaras, nós compramos quatro, nós somos em quatro pessoas. Então, foi comprado, ó, quatro xicrinhos. Exatamente. Dessas aqui, ó, gente, mostra pra perto. Ó, gente, são quatro do mesmo tipo. Curta a cor, gente. Olha que chique, ó. Vê se não parece aquelas bolicas que a gente jogava quando era criança. Ai, olha o rosto da mãe lá. Brincadeira, gente. Eu, quando era criança, eu gostava de uma bolica. Quem gosta? Aqui, olha, gente, esse aqui é pra nós ponhar café, açúcar. Isso aí. Bisquinha, assim. Ih, deixa eu mostrar uma coisa aqui. Tirar, porque nós vamos ter que arrumar. Gente, nem vou fazer um vídeo mostrando pra vocês aí. Vamos trocar de lugar, velho, que daí você permite me mostrar mais de perto, ó. Você pode ficar aqui, ó. Ó, gente, já comprei bastante, pode ficar forte, mas vai passar uns pouquinhos. Olha que chiquezinho, gente, ó. Ah, esse aqui é pra nós apanhar nesse café, né, Cris? Nesse café. Ó, gente, esse aqui tem é mais a mãe, duas ó. Xícaras. Isso que a mãe já tinha comprado, daí a mãe comprou isso aqui pela internet, tá? Nós ia comprar essas outras coisas pela internet, né, mãe? Mas nós fomos ver, tava elas por elas. Elas aqui. Por elas. Isso é um bolo. Tô tudo descabeiado. Esgrumerado. Um grão de café. Esse eu mostrei, aquele dia que eu mostrei as coisinhas da xícara com o coração. Pode sentar aqui perto de mim. Eu só vou guardar. Isso aqui até pra morar, minha mãe. Isso aí. Isso, porque senão... Já nós compramos essa açúcar de coco. É muito bom. Parece mais... Achei parecido com açúcar mascavo, gente. Pra tomar um gole de cafezinho da gente. Aqui, ó. Agora é esses aqui. E... as xícaras. Tem mais duas. Essas mais duas aqui, a gente, ó. Olha, ela é bem bonita. Furta tá cor. Olha, gente, conforme eu recebi ela. Tá bonita, né? Uhum, achei bem linda. Quatro xícaras. E? Quatro xícaras. Faz dia já foi comprado, gente. Faz um. Ah, faz uma semana aí. Só que tá guardado até agora. Não deu tempo de nós gravar ainda. Correria. Isso aí, não deu tempo de mostrar, né, pessoal? Isso. Verdade. E antes de nós montar, nós queremos mostrar pra vocês. Isso aí, mostrar as coisinhas que nós compramos. Essa aqui acho que é quase igual. Quase igual. Esse aqui, gente, eu não sei, era. Pô, acho que punhava. Esse a gente pegou pra pôr nesse café, né? Nesse café, e açúcar nesse aqui. É, que você. Não sei, tem um que tem entradinha. Não sei se a gente... Não, não peguei, mas eu tinha entradinha, que não é mais caro. Peguei mais em conta. Ó, gente, esse aqui põe o nosso café. E esse aqui o açúcar. Vou fazer o açúcar dele.
Gente, enquanto a mãe mostrando pra vocês, eu já vou lavar 3 xícaras, porque nós vamos estrear aqui junto com vocês, ó. Gente, a bandejinha ponhar. Olha que chique, gente, essa bandeja. Que linda. Tipo, é um vime, mas é um negócio prático, gente. Me dá a impressão que você olhando, se não contar. Ele é um... Ele é, gente, um... Bandejinha esse aqui pra gente ponhar as coisinhas dentro pra fazer, né? Fazer café. Então é muito lindo, ó, gente. Eu amei esse negocinho, essa bandejinha. E... Eu vou jogar no chão e depois eu capto. E mais outra coisa aqui, gente. Opa, deixa eu pegar um paninho pra mim. Ó, gente, a florzinha que eu ganhei do Felipe aqui, ó. Dia das Mães. Bonita, ó, né? Flor de maio, ó, gente, florescida. Aí que lindo. Se eu chegar em casa, ela floresceu. Desabrochou. Mais a garrafa, né, gente? Nós temos uma garrafa ali, mas ela é muito grandona e... Muito carinha. Ela já tá começando a ficar caindo dele. E nós compramos mais essa garrafa, gente. Muito lindo. Essa aí não é carinha. Essa não, né? Que chique. Essa tem bico. Tem bico. Exatamente. Essa tem bico que é eu. Ó, gente, eu tava pegando uma branca, mas aí na hora do caixa lá, decidi mudar pra uma escura, que eu achei que ia combinar ali com as cafeteiras, né? Não, ó, gente, bonitinha. Ó, tudo bonitinho, chega. Encheu, então deu certo. Chega, né? Chega. Vamos beber o cafezinho, então? Agora vamos. Vamos montar esse café enquanto a gente... Legal, né? Bonita, né? Show de bola. Isso aí, não é linda, né, gente, ó. Então, gente, dei nesse modo mal o cantinho no café. Cris, mas eles vão fazer isso um dia de semana. Isso. Aqui por quarto. Que é quarto, não. Por quinta-feira. Que dá aquele tempo, né? De fazer pra mostrar pra vocês prontinho já. Arrumadinho. Tô vendo o painel lá atrás também. A gente vai ter vídeo daquele painel. Pode ser um café com leite, então? Pode. Nós arrumemos ali. E essas cenas luzinhas de LED lá atrás, ó. A gente vai pôr assim uma... Senta lá pra nós, por favor. O Mercho tem meio medo, gente, dele mexer com essas coisas também, não vou ficar. E o gente, agora tá chovendo aqui, afinal de chuva, né? Tá chovendo, hoje é segunda-feira, a gente tá gravando vídeo pra vocês em tempo real. É, tá chovendo desde madrugada, né, Romer? Desde as 5 horas chovendo. Ó, gente, o Romer acendeu lá, vocês viram, né, vai ficar a luz de volta do painel. A gente vai estar mostrando também pra vocês aí. Só que aqui não dá pra ver, traria tudo, né? Ficou só um cravo. É, só uma. Mas ficou muito bonito. Ficou bonito também. Nossa. E... Bora tomar um cafezinho, gente. Põe um açúcar dessa ali. Açúcar de... Opa, eu passei lá o cafezinho coado na... Opa! Na mariquinha, gente. Vi que tem uma mariquinha. Até gosto de tomar café dela. E olha que ficou cheio. Isso dá certo, né? Dá. Ó, você põe açúcar aqui, não? Não, só... Ó, gente. E fiquem com vontade de tomar café. Quem gosta de tomar um cafezinho, ó. Gente, eu vou tomar um cafezinho daqui a pouco, ó. Vamos trabalhar mais um pouco. Ó, gente. Açúcar de coco é marrom. Marrom? Parece. Aham. Não é muito doce, assim. Achei parecido com açúcar mascavo. Só verdade. Aqui no mercado, ó. Não, isso aqui. Chuco ou... Chuco mesmo. Põe um açuquinho. Não deixa mais açúcar. É do Romeu ou do quem tem? Esse aqui tá mais forte. Esse aqui gosta de ficar mais... O Romeu gosta de ficar mais forte. Ó, e ó, gente, tá debulhando água lá fora. Escuta o barulho aí, ó. Chuva lá fora e mais café, filha. Nós vamos encerrar o vídeo lá fora pra vocês verem como é que tá. Chuva lá fora. Então, gente, no outro vídeo a gente mostra... Cantinho, né? Café. Pra quem gosta de café, tem um cantinho desse, é muito bom. Aqui o pessoal, aqui o Romir e a Cris são viciados no café, gente. Meu vício é o café, sabe? Ficou gordo esse cafezão. Gordo? Uhum. Gente, ele diz assim, dizer gordo é o costume deles. Café forte. Café forte, assim, com sustância, com... Aquele cafezinho fraco, não deu vontade, coitado, nem de saída do Bulles. Já surgiu um delírio, vem. Do Bulles. É Bulles ou Bulles? Bulles, né? Bulles.
muito forte até, mãe? Não, é que esse... eu não gostei. Esse açúcar de coco não adoça, gente? Não, não adianta. Eu não achei muita. Digamos só pra experimentar, mas... Só por curiosidade. Melhor, tô machucando isso. Aí, ó. Chovendo. Gente, deixa aí nos comentários como é que tá o lugar de vocês aí. Se tá chovendo ou não, tá? Deixa pra nós saber de onde que vocês estão assistindo nós, se tá chovendo, não tá. Como é que tá aí o clima? Gente, tem pergunta aí da minha sogra, da dona Antônia. Ontem nós fomos almoçar com ela lá na cidade, Dia das Mães. Isso. Daí a gente, eu filmei um pouquinho ela com o Romir ali conversando. E eu vou deixar a foto no finalzinho do vídeo pra vocês verem ela. A velha tá inteirona, já tá. Tá dando... Tá potranca, mas tá potranca, isso aí, tá bem... Não envelheceu nada, sabe? Não, não envelheceu, tá bem... Tem cuidadinha, né? Uhum. Então, tá bem encerrando por aí, né, Cris? Dá, não sei se vai querer mostrar lá fora ou não. Acho que sim, daí depois eu faço um videozinho, põe no começo pra vocês verem. Tá chovendo agora, deu uma cessada. Uma cessada na chuva. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado aqui, ó, de ver nossas coisas do cantinho do café. Logo vocês vão ver ele montado, né? Se Deus quiser. Amém. Então, vamos ficando por aqui com esse vídeo. Então, gente, um beijo para vocês, uma semana abençoada, cheia de saúde, de prosperidade e paz para as pessoas lá do Rio Grande do Sul, né? Tipo, uhum. Bate, que lá tá feio um negócio, né? Feio, chuvarada lá, né? É chuva, né? Tchau, família, tá... boa tarde, vocês e com Deus. Isso aí, gente. Então, fique com Deus. Um beijão para todo mundo. E vamos tomar café. Exatamente. Isso aí, vamos tomar cafezinho, já está. Tchau, tchau.